Escutando, podemos? Vamos começar? Vamos aproveitar que você tá limpa. Tomou banho. Hum, vai lá. Bom dia! Bom dia! Aí aí o Douglas me dá. Tem sete anos que o Douglas tá aqui fala: Enquadramento, por favor! E eu começo desse jeito, né? Totalmente desenquadrado, assim, ó, né, Douglas? Eu começo a transmissão assim, ó, tá? Pessoal, vocês estão escutando, estão vendo direitinho aí? Podemos começar? Vamos lá? Chegando aí? <laughs> ok? Áudio e vídeo, ok? Meus lindos! Vamos então, Meg. Pessoal, já colocou aqui? Bom dia. Mag. Bom dia, Meg. É a Meg. Pessoal, vamos lá. Professor Daniel Santos aqui. Professor de vocês. Uh, coordenador do Núcleo de Educação à Distância do Grupo Projeção. Vamos iniciar nossa live, então. Meus queridos calouros. Vocês que estão iniciando. Meu cabelo está todo arrepiado, né? Vocês que estão iniciando agora nos cursos. Do UniProjeção, parabéns! Sejam todos muito bem-vindos. Nós temos muita coisa para poder conversar, tá certo? Temos muita coisa para conversar hoje. E é isso aí, muito obrigado pela presença de vocês todos. que eu ver no chat quem é que está aqui. Franciele, bom dia. Monara, bom dia. Letícia, quer dizer então que vocês escolheram estudar no UniProjeção, é isso mesmo, né? curso à distância do projeção, muito bom, Cristiano, professora Joyce, seja muito bem-vinda, muito bem-vinda, professora Maria Suni, seja muito bem-vinda, José Roberto, Ricardo, Érica, Josué, Le Laiane, Davi, Rafaela, pessoal, sejam todos muito bem-vindos, vamos lá, como eu falei para vocês, professor Daniel Santos aqui, vamos iniciar nossa live de início de semestre, tá bom, os alunos calouros e eu tenho algumas coisas importantes para falar para vocês podemos começar vamos lá pode ser vamos lá pode ser sempre muito bem enquadrado não é Douglas sempre muito bem enquadrado vamos começar a nossa live de hoje tá bom assim Douglas para você Douglas é quem cuida do nosso das nossas transmissões nosso audiovisual acho que tá muito bom assim né Douglas vamos fazer vamos fazer a live assim então né pode ser pessoal <laughs> Separei algumas coisas importantes para a gente poder conversar, tá certo? E é, nessa próxima hora, nessa próxima hora, eu vou precisar da atenção de vocês, tá bom? Vou precisar da atenção. Douglas disse que está ótimo enquadramento. Pessoal, eu vou precisar da atenção de vocês, que nós vamos falar muita coisa importante. Nós vamos explicar para você como é que funcionam os cursos EAD. Nós vamos explicar para você como é que são os acessos, como é que são as disciplinas, ok? Então, eu preciso da atenção de vocês, meus queridos calouros, tá bom? Nós preparamos essa live para você hoje, porque ninguém sabe, ninguém sabe o que se passa na cabeça de um calouro. A cabeça de um calor. Calor. Ok? Bom, deixa eu só compartilhar com vocês aqui. Só só um segundo, porque é, eu esqueci um pequeno detalhe. Que foi ligar o meu computador na tomada. Tá bom? Foi ligar meu computador na tomada e a energia não pode acabar nessa live. Pera aí, só um pouquinho. aí minhas lindezas. Pessoal, seguinte, é, essa live é uma live para os estudantes calouros, ok? Quando a gente fala de estudantes calouros, a gente fala de estudantes dos cursos totalmente EAD, ok? E dos cursos presenciais que têm disciplinas em EAD, tá certo? Uhum, tá. Já estou vendo aqui a Lilian, por exemplo, está falando: gente, meu curso não é AD, mas me mandaram participar também. É isso, Lilian, eu vou explicar por que, que pediram para você participar dessa live, tá bom? Então vamos lá, olha só. Quando a gente fala de estudantes calouros, a gente tem estudantes dos cursos EAD e dos cursos presenciais, tá? Antes de explicar para vocês. Como é que vocês estão envolvidos? Por que que vocês estão aqui nessa live? Eu queria só apresentar para vocês a equipe que está a partir de agora apostos, tá? Estamos todos nós apostos para poder conversar com vocês aqui no chat, para poder esclarecer algumas dúvidas. Então eu, que sou o coordenador do núcleo de educação à distância, professor Daniel, pessoal, dá um oi aqui. Tá bom? Dá um oi aqui na, na, no nosso chat também. Natália, que está aqui com a gente, tá? que é a secretária do Núcleo de Educação à Distância. Muito provavelmente, se você for entrar em contato lá com, com o NEAD, né, que a gente chama, você vai falar com a Natália. A Tamires, que é a nossa design instrucional, tá certo? cuida ah, da forma de acesso, né, é, da acessibilidade nosso, do nosso ambiente virtual e também cuida da, da divisão da oferta das disciplinas virtuais o Lauberson que é o especialista em atender vocês, tá? Também quando vocês ligarem aqui no Nead, muito pra, ou quando vocês mandarem e-mail, muito provavelmente vocês serão atendidos pelo Lauberson. O Douglas que é responsável pela transmissão, pelo enquadramento, pela qualidade da o Douglas é responsável pela qualidade da transmissão, tá? Então, qualquer coisa que você perceba aqui na transmissão que não tenha qualidade, você pode procurar o Douglas. Ele é responsável pelo nosso audiovisual, tá certo? A Luma, que é responsável pelo nosso ambiente virtual. Se você ligar de manhã para o NEAD, pode ser que você fale com a Luma também, tá? Então, essa é essa equipe que está à disposição de vocês aí, tá certo? Bom, então vamos lá. Vamos entender direitinho? Como é que funciona esse esquema das disciplinas virtuais, tá bom? Meu lindinho, minha lindeza, se você, se você é um calouro de curso totalmente EAD, ok? Se você é um calouro dos cursos EAD, todas as disciplinas que você vai pegar, você vai pegar em EAD, tá ok? Escolheu administração EAD, secretariado EAD, sei lá, contabilidade EAD, todas as disciplinas que você vai pegar, elas são EAD. Então nós vamos falar agora das disciplinas EAD, ok? Se você é de um curso presencial, se você é de um curso presencial, você tem alguns tipos de disciplinas. Você tem disciplina que é presencial, ok? Você tem disciplina, claro, né? Se escolher o curso presencial, é aquela noite que você vai lá para a sala de aula estudar. Mas você também tem disciplinas que a gente chama de disciplinas remotas, tá? que tem as mesmas características das disciplinas presenciais, mas elas são ah, o professor vai coordenar essas disciplinas pelo próprio blog acadêmico e aí no decorrer do semestre você vai ter mais orientações sobre essas disciplinas remotas. Não tem necessidade de você estar na instituição, mas tem necessidade de você estar naquele horário marcado para a disciplina. Se é de manhã, se o seu curso é de manhã, se o seu curso é à noite, tem que estar naquele horário certinho. Só não tem necessidade de você estar na instituição, mas naquele horário você tem que acessar o ambiente remoto e para quem é de curso presencial, além da disciplina presencial da disciplina remota, você também tem disciplinas EAD tá? Então o pessoal que faz curso presencial é o que, que acontece? O Ministério da Educação ele tem uma normativa que fala que até 40% da grade horária dos cursos presenciais podem ser ofertados na modalidade à distância. E é claro que várias instituições, se não todas as instituições do país inteiro, é, usam essa prerrogativa. Então, mesmo o seu curso sendo presencial, você tem algumas disciplinas que funcionam com a modalidade EAD. Tá? E nós estamos aqui para falar dessa modalidade EAD. tá entendido? Se o seu curso é um curso híbrido, tá? curso híbrido e geralmente os cursos híbridos são aqueles que envolvem laboratórios, por exemplo, farmácia, por exemplo, biomedicina, por exemplo, educação física, por exemplo, arquitetura, por exemplo, engenharia, tá? Se o seu curso é um curso híbrido, você tem disciplinas que são majoritariamente em EAD, EAD, tá? Só que você tem disciplinas presenciais que são o quê? São os laboratórios. Beleza? São os laboratórios. Tá explicado? Então é por isso que eu coloquei para você aqui, ó. Por isso aqui, ó. Se você é um aluno calouro, todo, ó, desculpa, se você é um aluno calouro dos cursos EAD, todas as disciplinas são EAD. Se você é de curso presencial, você tem disciplina EAD. Então você tem disciplinas presenciais, você tem disciplinas remotas e você tem disciplinas EAD. E se você é do curso híbrido, você tem disciplinas EAD e tem disciplinas presenciais, que são os laboratórios. Ok? Nós iremos tratar aqui nessa live das disciplinas EAD, mas claro, eu posso fazer alguns esclarecimentos no geral para vocês aqui, tá bom? Ok? Tá entendido? Onde é que você se encaixa aí? Dá uma olhada, quem é você aí? Quem é você? Você é de curso EAD, você é de curso presencial é, com disciplina EAD, você é de curso híbrido? Comenta aqui embaixo, comenta aqui embaixo desse, desse vídeo, tá? Qual é o estudante que você é, ok? Então vamos lá, pessoal. E aí o que, que acontece? Só para ficar ainda mais claro, daqui a pouco, deixa eu me trazer para cá. <laughs> daqui a pouco eu vou acessar o ambiente, o virtual, vou acessar os sistemas com vocês. Mas só para você saber, ó, o pessoal está comentando. <laughs> só para você saber, é quando você entra no sistema acadêmico, tá? As disciplinas elas têm um iconezinho, tá? Elas têm um iconezinho. Ó. quando você tem disciplina EAD... A disciplina aparece com aquele globinho que você está vendo ali em cima, ó. tá vendo? Disciplina AD aparece com aquele globinho que você está vendo ali em cima. Quando você tem uma disciplina presencial, aparece só o nome dela, tá vendo? Aparece só o nome. Nutrição, coraçãozinho, aparece só o nome dela, tá vendo ali? Jade. Quando você tem uma disciplina remota, tá? Ela aparece igual psicologia social ali com o um rzinho, tá vendo? Tá vendo? Entendeu aí? Então, quando é AD, um globinho. Quando ela é presencial, aparece só o nome. Quando é remota, aparece o Rzinho. Aí você pergunta assim para mim: professor e laboratório? Laboratório, ela aparece só o nomezinho também, porque o laboratório é o quê? Presencial. Beleza? Ok? Então, tá bom. Beleza pura. Feitos esses esclarecimentos, como eu disse para você, nós iremos falar das disciplinas EAD. De como funcionam as disciplinas EAD aqui. Tá bom? Aí. Ah, então, como funcionam as disciplinas EAD? Rapidamente, algumas características dessas disciplinas EAD. Oh, ah, estudar à distância, né? Como é que você vai estudar à distância? Você pode estudar quando você quiser, ou seja, quando a disciplina tem um globinho, não tem necessidade de você estar na instituição num dia, num horário específico. Não, não. Você vai estudar pela própria plataforma. Tá? Então você vai estudar quando você quiser, aonde você quiser, né? Você não vai ter gasto com transporte, você não vai ter gasto com alimentação. Você pode estudar pelo tempo que você achar necessário. Se você acha, se aprofund... se você acha necessário se aprofundar um pouquinho mais, né? Se basta dar uma olhada, está tudo sob controle. A disciplina AD funciona de uma maneira um pouco mais flexível, tá bom? Funciona com... de uma forma mais flexível. Mas não é por isso, minha lindeza, meu queridinho, meu chuchuzinho, meu camarãozinho empanado com molhinho de pimenta em cima. Não é por isso, minha belezura, minha princesa, meu princeso, que você não vai se dedicar. Mesmo com a disciplina d você não precisando estar na instituição, você não tendo um horário específico, você precisa se dedicar. Você precisa se dedicar, tá? Porque a disciplina ela possui atividades, a disciplina possui prova, a disciplina possui cronograma, a disciplina reprova como outra disciplina qualquer. Então, as disciplinas EAD têm características especiais, mas ela reprova como outra disciplina qualquer. Tá certo? Como outra disciplina qualquer. Beleza? Por enquanto, tudo entendido. Pessoas calouras, ok? É como eu falei: a gente precisa explicar direitinho. Porque ninguém sabe o que se passa na cabeça de um calouro. A cabeça do calouro, às vezes, é um portal para outra dimensão. Tem várias coisas escondidas e incompreensíveis ali na cabeça de um calouro. Então, é necessário que a cabeça do calouro comece a pensar de forma acadêmica. A cabeça do calouro precisa pensar. Como se o calouro estivesse de fato numa instituição de ensino superior. Ok? Então estamos aqui para clarear o que passa na cabeça de um calouro. Vamos lá? Vamos continuar então. Pessoal, olha só. Uh, o que eu separei mais para a gente poder conversar? Sabendo que estudar a distância requer responsabilidade, comprometimento e organização, ok? estudar a distância requer responsabilidade, comprometimento e organização. Eu vou começar a explicar para vocês então como funcionam as disciplinas EAD. OK? Vamos lá. Respira. Uf. Primeira coisa. A disciplina EAD, ela é dividida em módulos, tá? Como assim? Vamos imaginar, você, meu queridão, minha queridinha, que você faça um curso totalmente EAD. Se você faz um curso totalmente AD, você está ingressando agora na instituição e você é um aluno de grade fechado, ou seja, com a grade toda certinha, com a grade bonitinha, você deve ter aí cinco ou seis disciplinas para cursar, ok? No semestre, né? Porque as disciplinas, a oferta das disciplinas ela é semestral. Então você tem lá cinco ou seis disciplinas que você está matriculado, ok? Só que não é AD, o que, que a gente faz? Essas disciplinas que você está matriculado, a gente pega duas ou três disciplinas e oferta ela na primeira parte do semestre e pega duas ou três disciplinas e oferta na segunda parte do semestre, ok? Então você que é de um curso totalmente AD, você vai cursar algumas disciplinas na primeira parte do semestre, concentra seus estudos nessas disciplinas, depois concentra os seus estudos na segunda parte do semestre, tá bom? Em outras disciplinas. Esse, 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 esse concentrar de estudos a gente chama de módulos. Ou seja, se você é estudante AD, tem lá cinco, seis disciplinas vai cursar, duas ou três disciplinas do primeiro módulo fechou, acabou, fez a prova, encerrou, você depois vai cursar duas ou três disciplinas do segundo módulo, ok? E essas datas desses módulos são essas aqui que eu vou colocar para você aqui, ó, tá? Aí você fala para mim assim, ah, mas e se o meu curso é presencial? Se o seu curso é presencial, lembra que o presencial tem algumas disciplinas em AD? A mesma coisa. Grande parte das vezes, nos cursos presenciais, a gente coloca as disciplinas em AD para um segundo módulo, ok? Então, a partir... Da metade do semestre é que você vai cursar disciplinas EAD. Entendeu? Se você é do presencial, se você é do híbrido, a mesma coisa. As disciplinas EAD, as disciplinas EAD, elas funcionam em módulos também. Então você vai ter disciplinas do primeiro módulo, vai fechar, vai fazer a prova e tal, tal. Depois as disciplinas do segundo módulo, ok? Se for laboratório, Aí você precisa entender direitinho como é que funciona o seu laboratório, porque tem alguns laboratórios que também são por módulo, mas tem alguns laboratórios que funcionam durante o semestre inteiro, porque são muitos encontros. Aí você pergunta para mim: Meu Deus! Meu Deus! Como eu vou saber como é que funciona o meu laboratório? Sabe como? Daqui a pouquinho vai ter uma live com o seu coordenador de curso. E se o seu curso envolver laboratório, se o seu curso for um curso híbrido, você pergunta para ele. Você vai assim, professor, meu laboratório, como é que é meu laboratório? Começa em módulo 1, ou nesse primeiro módulo, começa no outro módulo, ou vai ser o semestre inteiro? Aí ah, o seu coordenador vai te falar isso. Ok? Bom, se a gente considerar o ano todo, a gente tem uh, no primeiro semestre, a gente tem módulo 1 e módulo 2. Né? E agora no segundo semestre, na segunda metade do ano, nós temos o módulo 3 e o módulo 4, ok? E são as datas que eu coloquei para você aqui. Módulo 3 começa no dia 21, que é segunda-feira, e vai até o dia 15 do 10, ok? E aí você vai ter disciplinas a cursar nesse período. Se for módulo 4, você vai ter o seu, a disciplina de módulo 4 do dia 16 do 10 até o dia 17 do 12. OK? É isso. Pessoal, vamos seguir então com a nossa apresentação. Tá claro? Tá claro? Tranquilo? Tá claro como café, né? Não sabemos o que se passa na cabeça de um calou. Então tá claro como café, por enquanto. Pessoal, não é difícil, é tranquilo, tranquilo, tá? Bom, outra coisa, como é que funciona a disciplina? Ah, ok. Você tem disciplinas em módulo 3 e tem disciplinas em módulo 4. Beleza. E a disciplina? Como é que funciona cada disciplina dessa? Quais são as notas? Como é que a gente fecha a nota de uma disciplina em AD? Tá? Olha só. A nota da disciplina... Bom, cada disciplina tem quatro unidades. Tá? A disciplina... Estou falando por dentro da disciplina. A disciplina tem quatro unidades. Tem algumas tarefas a serem feitas na unidade 1, que valem ponto. Algumas na unidade 2, que valem ponto. Algumas na unidade 3, que valem ponto. Algumas na unidade 4. E foi isso que eu coloquei para você. Ó. Ó, na unidade 1, a gente tem é, o conteúdo e tem um fórum. Na unidade 2, a gente tem um conteúdo e tem uma atividade prática. Na unidade 3, a gente tem um conteúdo e tem um questionário. Na unidade 4, a gente tem um que o conteúdo e tem a avaliação da disciplina. E aqui embaixo, ó, o fórum vale um ponto. A atividade prática vale 3 pontos. O questionário vale 1 um ponto. Né? E a avaliação vale 5 pontos. Aí você soma tudo e tem a nota da sua disciplina. Ok? Isso é como funciona cada disciplina. E aí, como é que você é aprovado na disciplina? Se a sua média for ficar entre 2 e 5,9, aí você não passou ainda. Você só passa se a sua média for igual a 6 ou maior do que 6. Aí você está aprovado. Agora, se naquela soma que eu falei para você ficar entre 2 e 5,9, aí você vai ter que fazer uma outra prova, prova final, que algumas pessoas chamam de prova de recuperação. E aí você vai pegar a nota que você teve na disciplina, vai somar com a nota da prova de recuperação, ou prova final, divide por 2, aí tem que dar maior do que 6. Ok? Beleza? Pessoal, bom, então agora, deixa eu mostrar para você. Como Deixa eu ver o que o pessoal está colocando aqui no nosso chat. Deixa eu ver aqui, Elaine, presencial, EAD, direito, isso mesmo, tá? Uh, e aí você tem algumas disciplinas, né, Elaine? Algumas disciplinas no, no, no EAD, como eu falei para você. O Wesley, a qualidade do vídeo. Pessoal, a qualidade do vídeo está tranquila? Para mim aqui está bem, bem tranquilo, viu? Tal então Pode ser sua internet aí, o Wesley, tá? Dá uma olhadinha nisso aí, vê se melhorou, tá bom? Agora. Ah, Maria Silva, então, disponibilidade de acompanhamento noturno, trabalho em dois empregos de segunda a sexta. Marcelo, somos dois, tá? às vezes eu trabalho de madrugada também. É, deixa eu ver aqui. É, Josué, gostaria de sugerir que a disciplina de laboratório fosse na segunda. Perfeito, Josué, você vai ter uma conversa com o coordenador do seu curso daqui a pouquinho, para ver qual é a data da disciplina, que dia da semana é a disciplina, tá? Uh, Ana Carolina é AD secretariado Letícia sou secretariado executivo EAD bacana Letícia, muito bom o curso, tá é, tá sendo muito procurado esse curso agora, viu muito bom, muito bom Bia, áudio curso EAD, volto slide tô anotando, Bianca, qual slide você quer que eu volte, Bianca é esse aqui, que você quer, dá um print na tela, tá é esse aqui que você quer, dos pontos, Bianca ou é esse aqui dos módulos, tá? Daqui a pouco eu vou mostrar para você é, onde é que você encontra essas informações, tá? Tá bom? Caio, boa Caio. Qual a diferença da aula EAD para aula remota? Boa Caio. Caio, olha só. É, a Aula EAD, ela é desse jeito que eu estou falando para você, tá? A disciplina EAD é desse jeito. Tem módulo é pelo portal que a gente vai acessar agora e tudo. A disciplina é, remota, ela não é no portal. Tá, no, nesse portal que eu vou mostrar para você não é no nosso Ava ela acontece é, ela é como se fosse uma disciplina presencial, é como se fosse uma disciplina presencial tá tem o horário dela direitinho, está prevista na grade direitinho, tá certo? você tem que estar tá naquele horário só que você não precisa ir para a instituição ela, as atividades elas são passadas pelo que a gente chama de blog institucional pelo, pelo nosso é, sistema acadêmico. Ok? Pelo sistema acadêmico. Mas é no mesmo horário. A única diferença é que não é lá na, na, na sala de aula, ela é pelo sistema acadêmico. tá? Já o EAD, não. O EAD é mais flexível, ou depende do cronograma e tal, que é o que a gente vai conversar aqui agora. Para mais esclarecimentos acerca do, das disciplinas remotas, de como é que elas funcionam, eu sugiro que você converse diretamente com o professor da disciplina remota e com o seu coordenador. Tá ok? Então vamos lá, pessoal. Vamos lá, vamos seguir. É... É, tá. aí você pergunta para mim assim, ah, professor, ok, então meu curso totalmente AD, né? é né? ou então eu sou do curso híbrido, que tem disciplinas EAD, como é que eu faço para acessar, então, essas disciplinas AD? Essa disciplina... Como é que faz? Você vai entrar lá no site, no nosso site institucional, projeção.br, ok? Quando você entrar lá no site, no projeção.br, você vai clicar lá, centro universitário, beleza? Clica lá no centro universitário. E aí você vai cair nessa páginazinha do nosso centro universitário. Aí eu pergunto para você: você é o que agora, meu querido calouro? Você é o que? Você é um aluno, não é? Então você vai clicar, opa, opa, pera aí. Então você vai clicar nesse, opa, você vai clicar nesse íconezinho aqui, ó, de aluno. Tá vendo ali? Eu marquei com a seta ali, ó, aqui, ó, tá? Você vai clicar ali em aluno. Quando você clicar em aluno, vai abrir essa tela para você entrar no ambiente do aluno, que é o que a gente apelida carinhosamente, né, de blog acadêmico, que é o nosso sistema acadêmico, tá bom? Aí você vai colocar a sua matrícula e a senha. Aí você fala para mim assim: "Ninguém sabe o que se passa na cabeça de um calouro", né? Aí você fala para mim assim: "Professor, qual é a minha senha? Meu Deus do céu, eu não tenho senha". Se você sabe a sua matrícula, mas você não tem senha, o que, que você vai fazer? Você vai clicar nesse botãozinho onde tem criar senha de acesso. Ok? Você não tem senha, clica lá, criar senha de acesso. Quando você clicar em criar senha de acesso, ele vai criar uma senha para você, vai te mandar para o e-mail cadastrado e aí você vai colocar a sua matrícula e a senha que você criou. Ok? Beleza pura. A sua matrícula, sua matrícula é aquele número que você recebe quando você faz a inscrição. Tá bom? Bom, inclusive, inclusive, é, nós mandamos uma mensagem, o, nós do NEAD, do EAD, nós mandamos uma mensagem para vocês no final da semana agora, quinta, sexta-feira. Eu imagino que vocês tenham recebido essa mensagem pelo WhatsApp. Vocês receberam? E aí, quando a gente mandou a mensagem, a gente pegou e mandou a matrícula para vocês também. Vocês receberam? Comente aqui, por favor, se você recebeu a mensagem ou não, só para a gente ter uma ideia de quais foram as pessoas que receberam essa mensagem que a gente mandou agora, tá? Com a sua matrícula. Mandamos pelo WhatsApp com um íconezinho do Projeção EAD, tá bom? Se você não recebeu a mensagem, show, muito show, maravilha, maravilha, pessoal, muito bom. Parabéns, Lauberson. Parabéns, Lauberson, tá? Porque quem. quem... Olha só sim! Parabéns, Lauberson! Só quem é, quem, quem é encarregado de mandar essa mensagem para vocês é o Lauberson. Olha só, sim! Parabéns, Lauberson! Quem é encarregado de mandar essa mensagem para vocês é o Lauberson. Tá? É, caso alguém não tenha recebido a mensagem, pode ser por conta de um cadastro errado. Tá? Aí eu sugiro que você entre em contato com a nossa central de atendimento. Eu vou dar o contato daqui a pouquinho para você. Parabéns, Laurober. Para você ajustar o seu contato, tá? Bom, então é isso aí. Ok? Então você vai entrar lá no Projeção. Deixa eu voltar aqui. Você vai entrar lá. Opa. Você vai entrar lá no Projeção. cria sua senha e aí você vai entrar no nosso sistema acadêmico. Aí quem perguntou, ah, como é que a disciplina remota? A disciplina remota, ela é por aqui mesmo. Tá? A disciplina remota, ela é dada por aqui mesmo. Se você encontra o Rzinho aqui, significa que a sua disciplina é remota, tá? Mas você lembra que eu falei para você que a disciplina EAD, ela é um globinho? Lembra? Opa. Lembra que eu falei para você que a disciplina EAD é um globinho? Então, aqui no caso, a gente tem disciplinas que são EAD, tá vendo? Aí como é que você vai fazer para entrar na disciplina EAD? Você pode clicar no globinho. Ou então você pode clicar lá em cima onde está escrito mural virtual. As duas formas você consegue entrar. Eu vou mostrar para vocês a diferença da disciplina para o mural virtual. Tá? Mas aí você clica aqui e aí você vai entrar dentro do nosso ambiente virtual de aprendizagem, o nosso AVA, tá? que é esse que você está enxergando aqui. Aqui, aqui eu entrei pelo mural virtual. Aqui eu entrei pelo mural virtual. Tá? Eu cliquei ali em acessar mural virtual. E aí, eu entrei nessa página. Se eu clicasse em disciplina, eu já ia entrar direto dentro da disciplina virtual. Tá bom? Aqui eu cliquei no mural virtual, mas veja que o mural virtual ele tem as disciplinas ali embaixo. Ó, tá vendo? Ó, disciplina de veterano, disciplina gestão de resíduos, disciplina estágio, disciplina. Né? Aí, quando eu clico lá em uma dessas disciplinas, eu entro direto na disciplina. Tá bom? Então, eu posso entrar na disciplina. Eu posso entrar na disciplina ou pelo mural virtual e aí eu acho todas as minhas disciplinas e entro na disciplina ou então clicando lá direto na disciplina eu já entro direto na disciplina mas eu queria só mostrar para vocês uma coisa vejam que as disciplinas elas têm indicado se elas são M1 M2 M3 M4 tá vendo ó essa disciplina 1 ali por exemplo que está do lado de, de essa aqui ó essa aqui ó ó, ó o que está aparecendo aqui ó M1 tá vendo nós agora, desse semestre, estamos cursando disciplinas que são M3 ou M4. Lembra que eu falei para você que M3 é na primeira parte do semestre e M4 é na segunda parte do semestre? Então, quando você entrar no seu mural virtual, você já vai ver bem grandão se a disciplina é M3 ou se a disciplina é M4. Tá bom? Beleza? Bom, então vamos entrar em uma disciplina. Vamos entrar na disciplina. Quando a gente entra na disciplina. <coughs> Quando a gente entra na disciplina, você vai ver que a gente tem alguns box, tá vendo ali embaixo? A gente tem alguns box, ok? E tem uma figura muito importante aqui, que é o tutor da disciplina, tá certo? O tutor da disciplina. E aí eu já vou explicar uma coisinha para vocês. Ó, a pessoa mais importante, a pessoa mais importante na disciplina é o tutor. O tutor da disciplina ele vai te acompanhar pela disciplina toda, ele vai te esclarecer como funciona a disciplina, ele vai te explicar as atividades, ele vai tirar suas dúvidas acerca de como funciona a disciplina, de, de metodologia, vai até tirar algumas suas dúvidas de conteúdo. Então pergunte lá ao tutor da sua disciplina sempre que você tiver alguma dúvida, tá? Para você falar com o tutor da sua disciplina é só clicar onde tem esse, essa figurinha onde está escrito ali embaixo fale com o tutor. Não sei se dá para você ler, mas embaixo da foto esse nosso tutor é o José Martins. Embaixo da foto está escrito "Fale com o Tutor". Quando você clica lá no "Fale com o Tutor", vai aparecer um botãozinho para você mandar uma mensagem para o tutor da sua disciplina. E aí é o que eu costumo falar com o pessoal: você não sabe por onde começa, né? Caiu agora e não sabe nem como é que começa, né? ou então você está com dúvida sobre o conteúdo, não sabe como é que é o conteúdo, ou então tem alguma dúvida sobre o critério de correção, como é que foi o, como é que são os critérios de correção do trabalho, tem dúvidas sobre a sua nota, não sabe como é que foi fechada a sua nota, dúvida sobre é, o prazo de entrega, quando é que tem que entregar determinada atividade, não sabe quais são as atividades, não sabe nem quais são as atividades, não sabe como é que faz um determinado trabalho, não sabe como é que é a avaliação Qualquer dúvida que você tiver, procure o tutor da sua disciplina. Qualquer dúvida que você tiver, procure o tutor da sua disciplina. É a primeira pessoa com quem você tem que fazer contato quando entra lá na disciplina: é o tutor da sua disciplina. Começou a ler a primeira linha, não entendeu? Pergunta para o tutor da sua disciplina. Tá lá na avaliação final, não sabe se passou? Pergunta para o tutor da sua disciplina. Ele é que vai ajudar você durante toda a disciplina. Ok? Combinado? Esses aqui são os nossos tutores. A gente tem um tutor para cada disciplina EAD, tá certo? Então, todas as disciplinas EAD têm os seus tutores. Pergunte para o tutor da sua disciplina. Ok? Quando você clica lá nesse botãozinho Fale com o tutor, o que, que vai acontecer? Vai abrir uma telinha como essa e aí você escreve lá a mensagem para o tutor da sua disciplina e ele vai responder a mensagem para você. Ok? Beleza? Combinado? Pessoal, alguma dúvida? Josué, estou mais perdido do que o padre no balão, mas vou me achar. Vai sim, Josué. E nós estamos aqui para te ajudar. Daqui a pouquinho eu vou deixar os contatos para você. Ah, contato por telefone, por e-mail E aí qualquer dúvida, liga pra gente que a gente te ajuda Tá? Liga pra gente que a gente te ajuda Beleza? Ok? Dúvidas, críticas, ameaças Podemos seguir? Meg, Meg, Meg Podemos seguir? Então vamos lá Pessoal, que mais que eu preciso falar? Bom, tá entendido? Tá entendido? Está entendido que a disciplina EAD ela tem uh, um cronograma, a gente tem disciplinas EAD em M3 e M4, ok? As de M3 começam agora na segunda-feira, as de M4 começam lá em outubro, ok? Duas ou três disciplinas em M3, duas ou três disciplinas. E para saber se é M3 ou M4? Quando você entra lá pelo blog acadêmico, pelo sistema acadêmico, aí você entra lá no mural virtual ou na disciplina, ela tem bem grandão se é M3 ou M4, ok? Tranquilo, quando você entra na disciplina, não sabe nada, está totalmente perdido, como o Josué falou. Primeira coisa, pergunta lá para o tutor da disciplina, amigão, como é que funciona essa disciplina? O que eu tenho que fazer? Tá? Que o tutor vai te ajudar. É isso. Entra no blog, cai na disciplina, pergunta para o tutor e a partir dali o tutor assume e ele vai te conduzindo. Beleza? Mas ainda assim eu vou passar os telefones, vou passar os e-mails de toda a nossa equipe aqui, caso você precise de algum suporte. Tá bom? Papá, papá, pa, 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 pa. ah, a Maria Silva falou, bom demais, estava correndo acessando tudo. Tá vendo? Então, então Maria, concentra só naquelas que são M3, tá certo? Que são M3, tá? Meu primeiro semestre de aula começará segunda-feira, é isso mesmo, Letícia. Show de bola, tá bom? Podemos, então? Tá. Então vamos lá, pessoal. Aqui nós estamos numa disciplina, tá bom? Estamos numa disciplina. Veja que as nossas disciplinas, elas têm várias caixinhas, tá vendo? orientação geral depois plantão de dúvidas depois tem lembra que eu falei que as disciplinas são é, nós temos quatro unidades e que cada unidade tem as suas tarefas né tem, tem unidade que tem tarefa que vale um ponto tem unidade que tem tarefa que vale três pontos tal. Então, aqui ó número um dois três e quatro são as unidades. Tá vendo? São as unidades. Então, cada um, dois, três e quatro são as quatro unidades, cada uma com suas respectivas tarefas. E antes da unidade, a gente tem orientações gerais e, e plantão de dúvidas. E depois das unidades, a gente tem material complementar, é, avaliação, recuperação. Tá vendo? Ok? Então, vamos lá. Vamos, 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 vamos ver aqui. Aqui eu cliquei na, na primeira caixinha que é de orientações gerais. tá Nessa caixinha de orientações gerais, a gente vai ter o quê? orientações gerais, <laughs> ok? Que orientações gerais são essas? Ó, por exemplo, um vídeo de apresentação da disciplina, um vídeo de apresentação é, é, geral dessa caixinha aí de orientações, o nosso cronograma, nosso cronograma, o plano de ensino da disciplina, ou seja, são as primeiras informações sobre a disciplina, tá? As primeiras informações, ó. Vídeo de apresentação da disciplina, o cronograma e o plano de ensino. O cronograma talvez seja o documento mais importante de todos. Você encontra o cronograma lá no box de orientações gerais, tá? Você clica no cronograma e aí você vai ver todas as datas daquela disciplina. As principais datas é que, quando é que começa uma atividade, quando é que é a prova, quando é que é a recuperação, quando é que tem que entregar a atividade... Tudo isso você vai encontrar no cronograma semana a semana, não é Tamires? Semana a semana, tudo o que tem que ser feito lá na sua disciplina, tá certo? Você vai encontrar tudo o que tem que ser feito lá na disciplina clicando lá no cronograma, tá? E no plano de ensino, quando você clica lá no plano de ensino, você vai encontrar o plano de ensino da disciplina, a bibliografia, a metodologia, a avaliação e tal, tá certo? Bom, é, pessoal, tem um, um, um grande detalhe. Esse box de orientações gerais, você tem que clicar no cronograma. Você tem que clicar no plano de ensino. Você tem que assistir o vídeo. Se você não fizer isso, você não consegue navegar pela disciplina, porque a plataforma ela é travada. Se, se ela detecta que algum aluno não acessou o plano de ensino, não acessou o cronograma, não assistiu os vídeos, ela não deixa você ir para frente. Ok? Então é necessário. Cada caixinha, você tem que acessar cada caixinha e fazer o que tem em cada caixinha para você conseguir seguir à frente da disciplina. Tá bom? Bom, plantão de dúvidas. Plantão de dúvidas. Lembra que eu falei para você que o tutor é a pessoa mais importante da, da disciplina, que você tem que perguntar tudo para ele? Tá. Só que tem duas pessoas que cuidam de você na disciplina: o tutor e o professor da disciplina. Tá? O professor da disciplina foi que, aquela pessoa que elaborou a disciplina, pensou nas atividades, pensou na avaliação, definiu o conteúdo. O professor é que define tudo. E o tutor, depois que o professor define tudo, o tutor ele entra para poder conduzir você pela disciplina, explicar e tal. Mas você tem duas pessoas o tempo todo com você, o professor e o tutor. Enquanto o tutor você acessa por aquele serviço de mensagens, manda mensagem, pergunta sobre como funciona e tal, não sei o quê... O professor que foi quem elaborou a disciplina continua em contato com você nos momentos de plantão de dúvidas. Então, esses momentos de plantão de dúvidas, eles são tirados diretamente com o professor da disciplina. Tá? Em algumas disciplinas, esse plantão de dúvidas ele é semanal. Em outras disciplinas, o plantão de dúvidas é quinzenal. Então, o que, que você vai fazer? Você vai acessar aqui o plantão de dúvidas e vai ver... Quais são os horários de plantão de dúvidas que tem lá na sua disciplina? Tá? Qual é o dia da semana? Qual é o horário? E aí você vai entrar lá e vai encontrar o professor da sua disciplina. Grande parte dos professores, no momento desse plantão de dúvidas, faz alguns esclarecimentos importantes sobre a disciplina e tal. E eles gravam isso e deixam esses momentos de plantão de dúvidas gravados não é Douglas. Deixam esses momentos de plantão de dúvidas gravados para você poder consultar depois. OK? Esclarecido? Então tem duas pessoas, o professor e o tutor. O tutor vai te acompanhando o tempo todo e o professor que elaborou a disciplina te acompanha durante os plantões de dúvidas, tá bom? Basta acessar esse esse íconezinho do plantão de dúvidas. Aí depois a gente tem as unidades, OK? A gente tem as unidades. Unidade 1, 2, 3 e 4. Todas elas da mesma forma, cada uma com as suas atividades que valem os seus respectivos pontos, mas cada uma, né, Uh, uh, é, todas elas são mais ou menos da mesma forma. E a gente também tem um videozinho em cada unidade, tá? um vídeo preparado pelo professor. A gente tem um videozinho explicando a unidade, que é um vídeo preparado pelo NEAD. E a gente tem o um material de leitura. O material de leitura, onde está escrito aqui: ó, tem o material de leitura, esse, esse iconezinho para você clicar. E tem as páginas que você vai ler nesse material de leitura. Por quê? Esse material de leitura manda você para um livro diretamente na biblioteca. Então, tem as páginas direitinho aqui para você saber o que, que você precisa ler lá na biblioteca. Você vai entrando na plataforma, pessoal, está tudo muito explicadinho. Está tudo muito explicado. Tem umas caixinhas que a Tamires elaborou lá explicando como é que é cada unidade, o que, que você tem que fazer em cada unidade, como é que você faz para acessar o material de leitura. Está tudo explicadinho, explicadinho. Quando você entrar, você vai ver que está tudo bem tranquilo. Tá bom? Bom, uh, aqui então, unidade 1, 2, 3 e 4. Depois a gente tem uma caixinha de materiais complementares, tá? São materiais que às vezes os professores querem colocar ou um vídeo extra que pessoa quer colocar, ou então um simulador, ou então é, uma apresentação em PowerPoint. Tudo isso os professores colocam em material complementar, tá? Depois a gente tem a revisão, ok? Depois a gente tem a revisão, a revisão da disciplina, tá? essa ah, revisão da disciplina essa revisão da disciplina é, um, opa, essa da disciplina é um, um vídeo de revisão um vídeo de revisão professora Lilia ah então a senhora resolveu muito bom professora que bom é, no no vídeo de revisão é um vídeo gravado pelo, pelo pelo professor tá certo no final da disciplina depois que é para preparar você para fazer a prova né depois a gente tem a avaliação da disciplina, lá no finalzinho do módulo, tem a data direitinho lá, acessando o nosso cronograma lá, você vai ver é muito bom, professora Líria. É, acessando o cronograma, você vai ver quando é que é a prova da disciplina. Tá bom? Então, a prova da disciplina vai ser liberada. Lembra que tem um cronograma semanal e tal, né? Aí você vai ver lá qual é a semana que você vai fazer a avaliação da disciplina. E aí, lembra que eu falei para você que se você tiver nota maior do que 6, você é aprovado. Se tiver nota menor do que 6, entre 2 e 6, você tem que fazer a prova de recuperação, pois é, a avaliação que a gente chama de avaliação final, né? Se você precisar fazer recuperação, aí você vai para esse boxzinho de recuperação para poder fazer a sua recuperação, OK? Pessoal, esse é o nosso ambiente virtual. Se ó, eu estou na disciplina, tá vendo aqui? Eu estou na, na disciplina. Box 1, 2, 3 e 4, material complementar, avaliação e tal. Se eu quiser voltar para o mural virtual, para eu enxergar todas as disciplinas, eu vou clicar nesse ícone que eu marquei ali com a seta, ó, mural virtual. Aí eu vou clicar lá no mural virtual e volto para o mural virtual. Onde tem lá todas as disciplinas, dizendo se elas são M1, M2, M3, M4. Ok? Beleza? É isso, pessoal. O que mais que eu preciso comentar com vocês aqui? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa importante. Ah, sim. Lá no, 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 no mural virtual, tem um íconezinho, um alguns, alguns linkzinhos lá em cima, que vão mandar você... Uh, para um, um, um ambiente específico de calouros. Sabia que vocês têm um ambiente específico de calouros? Tá? Lá no Mural Virtual você consegue acessar um ambiente específico de calouros que é como esse aqui. Ó. Tem um boxinho de calouros ali para você acessar. Tem um fique por dentro. tá certo? Como é que você vai fazer isso? Porque lá no Mural Virtual... Deixa eu mostrar para vocês. No Mural Virtual tem um, um ícone que chama Sala do Curso. Sala do Curso. Para os cursos EAD e para os cursos híbridos. O que é essa sala do curso? É uma sala, basicamente, a sala do coordenador do curso. Se você quiser mandar uma mensagem direto para o coordenador do curso, você clica nessa sala do curso e você manda mensagem para lá. Se você quiser acessar o material que a gente preparou especificamente para os calouros, clica lá na sala do curso e tem lá um, um, um monte de coisa lá para calouro. Tem é, coisa sobre emprego, tem um monte de coisa nessa sala do curso. Como é que você acessa a sala do curso? Através do mural virtual. Tá no mural virtual, tem as disciplinas M3, M4 e tem a sala do curso ali também. Tá bom? Ó, aqui é a sala do curso, tá vendo? Sala do curso que a gente tem aqui. Beleza? E aí tem mais um monte de links ali em cima, tutoriais e tal. Depois eu sugiro que vocês deem uma navegada. Tem mais uma coisinha que eu queria falar para vocês. No, no ambiente virtual, a gente tem vários tipos de suporte, tá? A gente consegue ajudar vocês de várias formas. A gente consegue ajudar vocês por e-mail, por telefone, e a gente consegue ajudar vocês sabe como também pelo metaverso. Você sabia disso? Que o atendimento nosso aqui do Nead ele pode ser feito inclusive pelo metaverso? Eu vou mostrar para você. Eu vou mostrar para você. Eu não ia não, mas eu vou mostrar para você. Eu vou mostrar para você. Olha aqui, ó. Quando você entra na área de atendimento, você tem suporte, né? Clica lá em suporte AD, a gente pode te ajudar por e-mail, pode ajudar por, mas se você clicar em metaverso, a gente te ajuda pelo metaverso. Ok? Aqui, ó, o metaverso, você clica lá e você cai nesse ambiente aí, ó. Tá vendo? Olha aquele cidadão bonito ali, ó, oh, de, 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 de camisa branca ali oh. eu, tenho, eu tenho uma camisa dessa agora Um cidadão de camisa branca, tá vendo? Olha o Lauberson, bonito, Tamires Ali, ó, oh. a Natália tá um pouquinho corcunda, né, a Natália? Luma, ó oh, aqui, ó, oh. esse aqui é o metaverso esse aqui sou eu Esse aqui sou eu, ó oh, aqui, ó, oh. eu no metaverso tá vendo? Eu, <laughs> sou eu no metaverso tá vendo? Opa, o pessoal fica me zoando. Aqui, ó, aí a gente consegue te ajudar pelo metaverso, tá vendo? A gente mostra a plataforma e tal. Aí você fala: como é que eu entro no metaverso? Clicando lá naquele íconezinho, quando você clica lá no mural virtual, tá escrito atendimento pelo metaverso, tá bom? Olha, eu em cima da mesa aí, tá? Lá pelo metaverso. Aí você controla seu avatar lá, você faz pergunta e tudo, ele é bem bacana. Aí a Tamires e a Luma atendendo no metaverso. Tamires mais alto que a Luma, tá vendo? Beleza? É isso, é isso, é isso, minhas lindezas, meus chuchuzinhos, minhas princesas e meus princesos, tá? Pessoal, tá claro, tá claro como café, né? Ningu Por que, que a gente fala isso tudo? Porque ninguém sabe o que se passa na cabeça de um calor a cabeça de um calor é um portal para outra dimensão um portal obscuro. Onde você precisa compreender que várias coisas acontecem ali dentro e a gente precisa dar um sentido para essas coisas todas que acontecem na cabeça de um calouro, ok? Pessoal, não é, não é difícil. Não é difícil, tá? Entra lá no mural. Aliás, primeiro entra no sistema geral todo, né? Que eu mostrei para vocês lá, entra no sistema. Aí você cai no mural virtual, vai ver todas as suas disciplinas. Entrou dentro da disciplina, acabou. Módulo 1, módulo 2, módulo 3, módulo 4. É isso. Tá? Só que eu queria mostrar para você mais uma coisinha aqui, tá? Eu queria mostrar para você mais uma coisinha que é o seguinte. A partir de ag... às 11 horas, às 11 horas, você vai ter o um encontro com o coordenador do seu curso. Atenção, para os cursos virtuais, cursos virtuais, OK? E cursos híbridos. Pessoal do presencial não tem esse momento agora. Porque, se você quiser conversar com o seu coordenador, quem é do curso presencial, é só bater lá né, na, na salinha do seu coordenador, você entra lá e conversa com ele. Mas, como no caso dos cursos híbridos, né, que são os, os, os EAD que tem laboratórios, e no caso dos cursos totalmente EAD, a gente vai ter um momento agora com o coordenador do seu curso para você tirar todas as suas dúvidas sobre estágio, sobre laboratório, sobre jaleco, sobre é, é, o que você quiser aí. Tá? Bom, esse momento vai começar às 11 horas. Aí você pergunta para mim, mas como é que eu faço para entrar nessa live dos coordenadores de curso? Tá? Como é que eu faço? Você vai fazer o seguinte, ó. Vai ter um momento com os coordenadores. Você vai acessar, você vai acessar aqui embaixo, no link aqui embaixo, aqui embaixo desse vídeo, tá? A gente tem lá o link, tá? E aí você vai clicar nesse link. Clica no link aqui embaixo. E aí você vai ser direcionado para a live dos coordenadores às 11 horas, ok? Pessoal, eu acho que é isso, tá? Vocês vão ver, inclusive, quem é dos cursos híbridos, farmácia, é, é, nutrição, engenharia, vocês vão ver que tem um dia que a gente vai receber vocês nos laboratórios também, tá? É, vai ser, professores, me lembrem aí, vai ser, não vai ser na quarta-feira agora, vai ser na próxima quarta-feira, confere, no dia 30, não é isso? Então, é quem é dos cursos híbridos, os coordenadores vão dar mais detalhes, mas eu já estou adiantando que no dia 30, no dia 30 à noite, não é isso? Né? Professora Daniele, professores dos híbridos, eh, coordenadores dos híbridos, dia 30 vai ter o um encontro eh, dos cursos híbridos nos laboratórios aqui. Tá? Para a gente falar um pouquinho mais sobre o curso híbrido, sobre como funciona os laboratórios, sobre jaleco e tal. Dia 30 à noite, né, Daniel? É, dia 30 à noite, parece que foi definida às 19h30. Tá bom? Cursos híbridos, que são os cursos que envolvem laboratório. Acho que é isso, né? Sextou? Agora sextou, né? Agora sextou. Pessoal, acho que é isso. Alguma dúvida? Dúvidas críticas, ameaças? Tem alguma coisa que eu possa ajudar vocês? Meg, cadê a Meg? Meg, Meg tá aqui embaixo. Aí, tudo OK? Os semipresenciais, Caio. Se você está falando que o semipresencial é curso híbrido, se é um curso que tem laboratório, é isso, tá? Dia 30 nós teremos o um encontro. Agora, se você está falando semipresencial, porque é de um curso presencial com disciplina remota, sei lá, é, o okay. quê? direito ou qualquer curso presencial aí não tem encontro nenhum não tá tem encontro nenhum não professora rosa <laughs> professora rosa tudo bom professora rosa tá braba comigo é, ok Érica qual o vídeo de tutoria de análise de movimento daqui a pouquinho Érica vocês vão ter um, um momento com a professora Rosa tá é, você que é do curso de ADS né ela vai esclarecer para você direitinho como é que funciona o curso agora às 11 horas Daniel e Vian, não achei o link da fisioterapia. É, pessoal, ah, apagou. Tá. Alguém de engenharia civil? Ah, Ferdinando, ok. Engenharia, qual a diferença entre M3 e M4, Caio? M3 começa agora, Caio, na primeira parte do semestre, tá? E vai até outubro. Essas duas ou três disciplinas você vai cursar a disciplina completa até a prova. Em outubro. Aí em outubro começam as de M4. A mesma coisa. Unidade 1, 2, 3 e 4 até a prova. Tá certo? Uma começa segunda-feira, M3 começa segunda-feira e M4 começa em outubro. Ok? Já estamos aguardando a galera de ADS, professora Rosa, ok? Meus lindos, é isso, tá? Fiquem com Deus. Beijinho do tio Daniel. Ah! Faltou uma coisinha. Calma aí. Não vou embora ainda, não. Faltou isso aqui, ó. Faltou isso aqui, tá? Se você tiver uma, alguma dúvida sobre a disciplina, claro, procure o seu tutor, tá? Se você tem alguma dúvida sobre o conteúdo, procure o seu professor supervisor, sugestão durante os plantões de dúvidas. Dúvidas sobre o curso, procure o coordenador do seu curso. Agora, quer falar direto com a gente, o atendimento, eu e a, e a galera que está aí no site, em azulzinho, né, é, é, atendendo vocês, Tamires, Numa, Laubson, Douglas, Natália, é, aí você pode mandar um e-mail aqui, ó, para o suportead.projeção.br arroba, projeção.br ou telefone 3451 3930, tá? Anota aí, anota aí, tá certo? Uh, se você quer falar direto comigo, quer falar direto comigo, professor Daniel, aqui, o meu e-mail está aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, daniel.barbosa, Daniel barbosa, barbosa. Daniel .barbosa arroba, projeção .br, tá certo? Quer falar na central de atendimento? Ali ó, central de atendimento. Tá certo? Central de atendimento. Ok? Central de atendimento. Aí tem atendimento. Arroba, AD, projeção, BR, telefone 3347 4442 para questões mais burocráticas. Professor Fernando está lembrando aqui no chat. Daniel, avise que a arquitetura também é com o professor Fernando. Ok? A arquitetura também é com o professor Fernando e professora Joyce que estará com ele hoje também. Tá certo? Engenharia e Arquitetura, professor Fernando. Beleza? Beleza. Professora Lília, obrigado. É isso, chega, né? Tá bom, tá bom. Chega, chega. Agora acabou. Agora é com os corredores, eu vou embora. Tchau.